Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje nós vamos mostrar a como desativar os efeitos sonoros aqui do Race Master. Bom pessoal, mas antes de mais nada, não se esqueça aí de curtir e se inscrever no canal para ficar por dentro aí de mais conteúdo. Bom pessoal, então primeiramente vamos até o aplicativo aqui do Race Master, tá ok? Então essa é a tela inicial dele aqui. E agora pessoal, vamos até a engrenagem no canto superior aqui, pessoal, esquerdo dele aqui, ó. Clica nessa engrenagem e logo ali na segunda opção temos o som, que é os efeitos sonoros. Então é só estar desligando ele aqui, pessoal, e pronto, uma vez desativado, só tocar para continuar e voltar para o game aqui novamente, tá ok? Bom, pessoal, então espero que esse vídeo aí tenha te ajudado de alguma forma e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!